E aí, rapaziadinha, Pokémon é muito bom, cara. Naquele tempo que você acordava às 6 da manhã só pra assistir desenho. E Pokémon era o que eu mais gostava. Tudo começa com Ash Ketchum, um menininho morador da cidade de Pallet, que tem o sonho de se tornar um mestre Pokémon e ser o maior de todos. Ele tava tão ansioso pra pegar o seu primeiro Pokémon que se atrasou no dia de escolher ele. Não, me espere um pouco. Charmander, alguns dizem que é o melhor pra começar. Charmander, eu escolho você! Oh, não! Coração! Então vamos dizer que os melhores pokémons já tinham sido escolhidos. E sobrou pra ele só o Pikachu, que é um pokémon elétrico e tem ataques de trovão. Olha que bonito. E todo pokémon tem as suas evoluções. Por exemplo, a do Pikachu é... Primeiro tem o Pichu, depois o Pikachu e por último o Raichu. Isso que dá toda a graça da série, junto com as batalhas e a conquista de insígnias, que o Ash ganha toda vez que ele vence a batalha contra o líder do ginásio Pokémon. Mas sempre no meio da jornada do Ash, aparece a equipe Rocket. É o Pirralho! É, ele mesmo com o Pikachu. A equipe Rocket? Nos encontramos de novo. O que estão fazendo aqui? O que vocês estão fazendo aqui? Com certeza não é nada bom! Com o plano de capturar e roubar os pokémons. E eles têm vários planos, como usar disfarces para tentar se aproximar dos pokémons do Ash, fazer armadilhas e várias outras coisas envolvendo tecnologia e abuso do poder dos pokémons. Pikachu é nosso agora! Mimikyu, vai! Use calda de ferro! Depois de conseguir as 8 insígnias, o Ash vai pro Planalto Índigo pra competir na Liga Pokémon, que é um dos desafios mais difíceis pra um treinador Pokémon. Está sentindo a mesma coisa que eu. Ei! Espere! Espere! Hã? Brock? Ash, você esqueceu disso. Uma insígnia? Por derrotar um treinador do ginásio? E assim ele vai levando a vida dele por volta das 20 temporadas que a série teve. Juntos eles encontrarão amigos fantásticos, inimigos maldosos e criaturas que jamais imaginaram ver. Enquanto a história se desenrola, vamos desvendar a magia e o mistério dos lugares mais inacreditáveis. O mundo incrível dos pokémons.